Oh, you found me again. God bless you. Listen, I barely made it here. I was delivering more medicine when the monsters almost got me. I still have more to deliver, but I broke my damn leg trying to escape. Could you? Yeah, I'll help. And maybe since you're laid up now, you finally get some rest, huh? I'll give it my best shot. And listen, I'm giving you as much of the profits as I can, but, well, it's just no one has money anymore. You know, one of my clients tried to pay me in chickens? Ready to go. Eu queria que eles me mostrassem um por um desses negócios. Mas eu tenho que adivinhar qual que é mais perto. Eu tenho aquele negócio de dar um rolamento quando você cai. Eu vou apertar a bola, mas eu nunca vou lembrar. Ah, cara, isso aqui é muito boa. Falta um minuto ainda, eu tô meio desesperado. Spectacular job, buddy. Maybe we've saved a few more lives. Hell, we ought to get a medal. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilhe nas redes sociais. Adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos como esse de Dying Light, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!